apoio aéreo. Tá dentro do carro também ou Portela? Ah, é o AIM. É o AIM. Não, não, eu tô só de viatura. Puxando as ocorrências. Quer apoio com águia? Tô com vem, águia. Se quiser vir. Tá de águia ou tinha? Tô. Tá de águia. Sobrevoando, aguardando as ocorrências. QRX aí, QRX. Minha primeira ocorrência pra mim até agora tá tranquilo. O Águia vai ficar no QRV aí de alguma QRU positivo. Assim que for necessário, o Águia levanta voo. Uma pessoa suspeita pra fazer uma averiguação. A princípio deve estar armado. Bom, vou em apoio aí por cima. A pessoa não vai correr nada. Poxa, já tô no visual da viatura, já rapidão, velho. É rapidinho, ele pode. Qual que é o TH? Aqui na frente? Logo ali na frente. Virando a direita aí. Nessa próxima agora. Já pegando a esquerda. Pegando a esquerda, seguindo aí reto, você já vai ver ela na rua. Opa, tiro. Já correu. Opa! Não tá. Eu ouvi um tiro. Apoio aéreo, é pra estar nesse TH aqui, que tá, tem que procurar, hein? Dá uma sobrevoada aí. Tá entre as casas aqui? Tá entre as casas aqui. Consegue sobrevoar aí por cima pra ver? Positivo. Vamos dar uma procurada aqui, aqui não... Ó, tem uma mulher aqui, ó, embaixo do helicóptero. Tá na rua aí? Tá na rua, tá correndo sentido a viatura. De roxo, não sei se é a mesma. Tá vindo nas costas do seu parceiro aí. Tô vendo. Deixa eu ver. Tô com a mão na cabeça aí, de boa, hein? Não, de boa. Vamos pra Simão na cabeça. Tá correndo? É a mesma, será? QRG já foi enviado. Só fazer aí, uma averiguação, vou averiguar. Positivo. QRX. Já foi enviado, já positivo. Enquanto isso, aí vai fazendo um sobrevoo aqui. Ela tá só com a habilitação vencida, mas tá de boa. Positivo. Tem alguma. O Copom passa alguma característica a mais? Pode ir embora. Não tem, porque o informante não passou nada. Positivo. Boa, vamos só fazer mais um. Curtiu? Opa, achei. Tá atirando ali, ó. O policial tá atirando, né? Achou? Correu lá. Correu pra direita aí, pode ir. Pode seguir reto. Tá lá na frente, ó. Tá correndo lá na frente. Pra cá, hein. Esse aqui, ó. Ah, esse rapaz? Tá armado. Eu ouvi aquela hora. Comando cabeça. Tira o Copom, tira, hein? Ele atirou aí na polícia. Fica de boa. Falei pra ficar de boa, mano. Quer trocar com a polícia e não quer se achar. Fala, velho, o que você tá fazendo aí? Achou ruim? Mais um pouco, licença tá só... vencida andando de moto. Licença vencida andando de moto, hein? Vai embora. Vou guinchar a moto só, tem que cair a águia pelo apoio. QRV. O águia aí vai pousar aqui no DP.
É, o Copom tá passando um QTH aí de uma NRG, é, produto de caráter geral. Tá aqui, ó, tá aqui, ó. Tô QT, já. Passou aqui, ó, tá aí no sentido onde tava. Tá... Opa, NRG verde, hein? Verde? Verde. Pegou a principal, QSL? Tô QT, já, Aí, tá dando a volta aí, não sei. Ô Rafael, tenta de desligar a sirene pro cara continuar o pinote. Pra gente ver o tombo dele. Não sei porquê, né? Não podia ter esse bug, né? Por quê? Não podia ter esse bug. Pegou rodovia, Steve. Pegou rodovia. NRG verde, que é sério. Tá aqui pegou em cima. Rodovia? Pegou rodovia. Pinoteando, hein? Pinoteando. Tá na... Tirou do visual. Tá logo na sua frente. Tá no visual, tá no visual. Passando por uma ambulância aí na rodovia. Nossa, velho, tem uma pessoa suspeita andando também na rodovia aí. Tem dois? Ah, bem suspeito, vamos na moto mesmo. Bateu no muro de contenção, hein? Pegou? Copom, a moto tá sendo abordada aí pela viatura de área. Viatura de área. Qual que é o ocorrência que tava batendo? A moto é caráter geral aí. Vou rebocar ela já. Temos que voltar lá pra ver o que, que deu lá naquela que é rio lá, daquela pessoa suspeita. Você viu aquelas pessoas lá? Eu vou lá. Deslocar o caminho. Vamos lá pra ver. Eu ia falando que eu vou deslocar com o caminhão. Vai o quê? Eu já ia falando que eu vou deslocar com o caminhão. E ó, tem outro cara correndo aqui, ó. Fala na tua direção, hein? Tá embaixo do helicóptero já. Correndo a pé. Tô vendo, tá no visual. É aquela mulher da moto, né? Do caráter geral. Ah. Tá tranquilo aí, mano. Não vamos fazer nada com você. Tá presa. Aqui, ó. Outra pessoa tá parada aqui, ó. Já era. Tem uma pessoa também parada aqui, ó. Se a viatura puder vir aqui só visualizar aí. Pode ser tentativa de suicídio. Tentando que alguém atropele. Nossa! Atropelou, velho. Atropelou? Atropelou. O cara da moto atropelou aqui. Nossa, o cara da moto parece estar alcoolizado, velho. Tá armado, cara. Tá armado, hein. Copom, troca de tiro, uma mulher armada na... Oh, o helicóptero caiu, velho. Caiu. O águia caiu. Ô, meu senhor, cadê? Caiu, velho. Onde que tá? Caiu aqui nas casas. Chama o resgate. Mike ferido. Meu cara. Tô indo aí. Botei a viatura, ó. Chama o resgate, velho. Brevidade, Copom, a águia caiu. Cuidado que a hélice tá rodando, a pequenininha. Aqui. Mike tá preso na ferragem, velho. Puta merda, vai ter que chamar um bombeiro. Nossa, velho. Ah, meu Deus do céu, velho. Ajuda aí. Vou chamar o resgate. Os bombeiros. Caramba, velho. Socorro, bicho. Vou morrer aqui. Meu Deus do céu. Essa não consegue vai sair? Explodir. Tô preso na serragem aqui do helicóptero, velho. Só um pouquinho. Helicóptero da polícia militar aí, ó. Caiu nesse momento. Já vemos as equipes de bombeiro. Tem um tripulante preso nas serragens ali embaixo, ó.